O que é isso, não sabes? É uma esfera do sonhador. Está cheia de energia criativa pura, saída diretamente da imagisfera. Mas vais precisar de mais para chegar lá acima. Estás aqui para travar o Vex, certo? Sim, sim. Mas primeiro precisas de conhecer a energia negra e revoltante dos pesadelos a que chamamos o tumulto. O Vex quer espalhá-la por todo o Arte Mundo. Por enquanto, ele está a usá-la para bloquear o caminho até ao topo da montanha para que ninguém possa interrompê-lo. Felizmente, existe algo capaz de combater essa energia. E está na tua mão.
A pura energia da criatividade no seu interior destruirá todas as barreiras do Vex onde quer que estejam. Por isso, procura estas esferas. Elas são a chave da tua viagem, a chave do teu destino, a chave de... Bom, tu já sabes, já percebeste a ideia. Da próxima vez que nos encontrarmos, revelarei grandes segredos cósmicos. Talvez te fale um pouco sobre mim, como o meu nome, que é Scarlett já agora. E o mais importante de tudo, a verdade sobre a tua existência. Thank you.